bem no adiante. Preciso de um lar para mim mesma. Era para ter ficado na vila. Deixa eu fazer as ferramentas necessárias. Daí eu vejo o que eu faço. Uma tela bloqueada e cerca de 100 opções. Teste o YouTube Premium grátis. Deixa eu me apresentar. Que eu acabei de chegar. Depois de me escutar, você vai lembrar meu nome. É que sou de um lugar onde o céu molha no chão. Cavaria um buraco por baixo da terra, mas demora muito pra água e assim. Ai, meu Deus, calma aí. Calma lá, calma lá. Vi zumbis. Corre. Sei que eu volto pra vila, mano, mas eu não tô no barco. Quero sair da vila. Carvão pega alguma coisa na mão. Bastante até. A gente tem linho. Será que dá pra fazer marinho de pescar? Dá. Ô, Glória. Gente, pescar no Minecraft é a coisa mais top que tem. Deixa eu colocar isso pra cá. Deixa eu arrumar esse inventário. Comida, vou deixar pra cá. Batata, deixa eu pôr aqui. Boa noite, filho. Capacete, mano. Capacete de ouro. Eu vi ferro ali também. Nossa, que bonito que tá aqui. Que lindo, mano. Acho que eles mudaram, né? Que é isso, mano? Que mineiro é esse, mano? Cobre? Você pega com um picareta normal? Aham. Aí quando tiver muito frio, tu pega ele e se cobre. Engraçado. Pega uma picareta de madeira? Pedro, acho. Que bom que eu não quebrei. Você tava sentindo uma treta? Calma aí. Você pode entrar na minha live pra ver se o barulho tá bom? Obrigado.
engraçado, né? Eu sou muito engraçado. Já sei quando. Chato. Você conhece o fã de ouvir aí, o fã de ouvir lá? Que fã de ouvir? O grandão. História até ali, cantador. Você conhece o fã de ouvir aí? Como assim? O grandão, que chega com o cantador. Que grandão, moleque? O que faz o chiado.
Thank you.
Thank you.
Thank you.